Os trabalhos das máquinas se concentram na rua que dá acesso à Avenida Tancredo Neves. Esses serviços farão, segundo o gestor da Caema, com que o abastecimento de água melhore significativamente. Nós vamos interceptar a rede 150, que abastece do outro lado ali a Avenida Tancredo Neves. A finalidade dela é aumentar a vazão, a pressão na rede, para poder adentrar dentro dos bairros da Vila Militar e Paulo Falcão, até na saída da BR-226, no final da Tancredo Neves. De acordo com o gerente, os serviços ficarão prontos até a próxima sexta-feira. E o sistema de abastecimento de água será interrompido por cerca de 2 horas. O sistema de abastecimento vai ser interrompido só no momento que a gente for ligar 2 pontas da nova rede. Mas é em termos de horas, 2 horas, 3 horas, para a gente não deixar a cidade muito desabastecida. Ainda segundo o gestor, os moradores têm que se preparar para esse momento, que provavelmente acontecerá na parte da tarde. Isso, o que a gente fala para os moradores? Toda qualquer concessionária de água do estado ou do município, o imóvel ele tem que ter uma cisterna embaixo e tem que ter caixa d'água. Porque na falta de energia elétrica ou na manutenção na rede, aquela parada de manutenção, os imóveis têm que estar preparados para poder manter a água durante o dia. Então por isso tem que existir esse nível de reservação dentro dessa unidade da sua casa. Essa etapa da obra é apenas a conclusão dos serviços que se iniciaram há cerca de 15 dias atrás. Quem também deve ficar atento são os motoristas que trafegam pela Avenida José Olavo Sampaio, que terá também o trânsito interrompido. Foi feita a primeira etapa do outro lado da BR. A segunda etapa é esse lado aqui até o Clube dos Jovens. E a terceira etapa vai ser o corte em cima da rotatória, nas duas BR, 226 e 135.